Puta que eu pariu, velho. Como é que tu tá? Que diabo é isso? Eu tô tentando. Tu tá pulando. Tô tentando vender aqui o cavalo. Nossa, ué, não conseguiu? Ah, onça, onça! Salvei, salvei, te salvei. Ah, meu Deus do céu. Meu amigo. Puta merda. Boa, ah, velha. Meu Deus, você amassou, neta. Velha. Você matou sua neta. Eu? Foi a onça. Foi, né? Foi, né?